Galera! Aí, monstro do nosso lado, velho. Já perdeu a Decapitada. perna, já perdeu a perna. Dormir de novo? Não dá pra dormir, tem monstro por perto. Ué, vocês estão conseguindo? Sim. Sim. Falta só você. Ué, então deixa eu vir nesse canto aqui. Aí. Nice. Ai. Vocês querem ir, papá? Vamos. Gente, as papacu na árvore. Ah, testa a cruz nesses aqui. Cadê ele? Cadê ele? Embaixo. Tá aí embaixo. Funciona? Ele tá cagado de medo. Vamos Eu acho que tem que cagar. dourar a cruz. Eu acho que tem que dourar a cruz pra ficar boa. Vamos? Bora. Nossa, tô com muita fome. Deixa eu comer a panelada aqui, tomara que não tenha estragado. Nossa, é verdade. Aí a panelada acabou. Não, não estraga, hein? GG isso aqui. GG. Roubado, né? Eita cacete, um do seu lado aí, filho. Ajuda o pai aí. Já foi. Decapitado, ó. É pra Pai é a cá. Rafa. É pra cá, galera. Vambora. Quero ser. Que isso? Gemeceira, velho? Olha, filho, correndo aí, ó. Uma moça. Deixa ela vir aqui, moça. Ela parece Neandertal, a roupa dela, velho. Ó! Parou igual um macaco do meu lado. Rafa, do seu lado. Ó! Isso é pra apodrecer, jogar pros peixes. E eles gostam de ouvir uma música, hein? Toma no cu. Ó, mais lona aí pra quem não tem. Mais relógio aqui pra quem não tem. Opa, relógio é bom. Deneiro. Mais lona aqui pra quem não tem. Mas é cheio de placas já. Partiu! Lugar bonito aqui, hein? Ué, e aí, ô Pedire? Aqui, ó, só uma aqui na malandra. Olha como tá travando. Gente, que sono.
Que isso, Rafa? Remedinho. Vodka. Ah, já tô full de remédio, aí não tem como guardar mais não. Tofu também. E o tubarão branco, será que tá aqui ou não? Vou tacar um sinalizador lá pra ver. Ó, mais oxigênio aqui, quem não tem. Não, tô cheio de tanque. Já. Ué, aqui vai ser mergulhada, galera. Bó, Ó. sem medo. Sem medo, velho. Quem tem medo pula fora. Pra mim vocês estão nadando tudo esquisito, velho. Uhum. Tubo de ar usado, já foi um, galera. Já foi um. Ó, Já toma aí o seu. só espetada, só espetada. Ó. Já vem e já fica. E chora ainda, coitada. Não morre nunca, velho. Meu Deus do céu. O cara batendo com a lança de madeira. Ó, munição. Ó! Traje de mergulho, velho. Mais um tanque. Cacete. O bicho vem baixado, velho. Vem baixado. Oxe, escorregou. Escorregou na banana aqui. Toma, Rafa. Cutscene. Quem tá deslizando com a lanterna aí, velho? Era eu. Cara, É que a gente já veio, eu tenho quase certeza. como é que a E gente vai pra cá? achar, Pra cá que tem uma mochila aqui. como é que a gente vai achar essa bosta sapá, velho? Mais Muita munição. munição. Pia. Nossa, aqui dá pra gastar à toa a munição já, velho. Já vou comer um lamen aqui. Mais remedinho. Ah, não, velho. Mas agora que eu tô full de remédio. Duvido, né? Olha o tanto de remédio, velho. Que isso? 4 remédios. Tem como combinar isso aqui numa bolsa, não, velho? Não. Tem mais coisa aqui pra cá, hein? Vambora. Tô preso, velho. Ah, tem mais bagulho aqui, ó. Mais granada. Não posso pegar nem mais granada, nem C4. Granada pra pegar, hein? Ui! Tá vindo um chorador aqui. 2 chorador. Ainda me acertou esse filho de uma puta. Gachou pra desviar dessa flecha, velho. Tomou na fuça. Tomou na fuça também. Ô, devolve as flechas do pai aí. Já tamo na fuça também. Deixa eu passar! Ó, ficou vivo a machada no crânio. Remédio aqui, a rodo de novo, pano. Tirou minha armadura ainda, pau no cu. Ó, o bicho morreu com uma vodka na mão aqui.
Nossa, galera, essa caverna aqui é do remédio, hein? Só de remédio aqui. Uhum. Mais coisa pra cá, ó. Que dia para o esporte nacional, Rafinha. Que dia. Ah, esse macaquinho fica correndo, velho. Foda-se. Ai, oxi, Não vai ter idiota. não sei. Não tem carga. Moleque, eu fico preso nas pedras do nada. Ali é boss, hein? Dois Tem boss, galera. computador Três boss, aqui. três boss, três boss. Pera aí que eu vou largar um negócio bom pra eles aqui, pera aí. Pera aí. Ai, tá do meu lado aqui, Fê. Eu abri a porra da... Ó o gordão aqui já, ó. Vou botar fogo nele. Ok. Atrás de nós, galera. Cuidado. Errou um. Errou dois. Fogo nele. Morreu um. Fogo nele. Morreu o cacete, velho. Fogo nele. Tomou água gelada hoje. Opa. Quem bebeu água? Mas tirou Não, três a única água armaduras, que eu velho. bebi foi lá do... Esse aqui é o mais forte, aí. Tanto que tanca, aí. Vem duas, pelo menos, né? Vem É, outra aí, duas. outra aí, outra aí, outra aí, outra aí. Pulou. É o que pula! Pegou o pai, pegou o pai. Alguém dá uma tochada nele de fogo. Não tenho tocha, não tenho tocha. Então bate, então bate. Alguém tá batendo no pai de costa aí. Tirou duas armadurinhas só. Tem mais lá, galera, tem mais lá. Bem, vamos prestar atenção nos hits. Dá licença. Por que, Rafa? Ele já tá na minha frente. Nossa, tinha mais uma armadura aqui comigo, peguei. Mano, coloquei no chinelo agora e tá quente. Fogo. Fogo nele. Dá licença aí, galera. Pulou meu molotov. Fogo nele. Já foi, já foi. Já foi todo mundo. Bora. Só lutear. Pegaram o solo. Pegaram o solo aqui, né? Ai. Eu não consigo pegar porque ele vai ficar na frente ainda. Perdi mais uma. Aqui eu não espero mais ninguém, velho. Muita Vamos munição local aqui, galera. discordar, Muita né? munição aqui. Vocês Cascata. pegaram? Eu acabei de pegar um acessório pra lanterna aqui. Aí, ó, tem que ver o que que tá acontecendo aqui no computador. Nossa, muita granada, muita coisa, velho. Casa mata de manutenção lá. Casa mata ou pega? Vai começar isso aí. Casa mata de manutenção 1. Ah. Que esse acessório pra lanterna aqui, velho? Não entendi também. Bagulho macabro isso aqui. Ah! Não, não é na arma, não. O que era? Mas onde tá esse acessório aí? Na caixa. Ele combina com o quê?
Ah, esse aqui é de arma, mas isso aqui é de outra arma. Sim. Nossa, muita munição, velho. Meu Deus. Tem muito lugar pra cá pra olhar ainda, velho. Onde a Rafa foi? Aqui. Nem saiu daqui ainda. Então vambora então. Tava fazendo uma dinamite. É, eu também preciso fazer. Tô com muita coisa no inventário. Muito dinheiro aqui, quem quiser, Vai pai. ficar rico aqui, vai ficar rico. Ah, pera aí que eu vou fazer... Nossa, tô com muito relógio, muita coisa aqui, pera aí. Como que é Meu mesmo? Deus! O quê? É um poço de água aqui que eu nem vi. Eu fui lá pra baixo. Pera aí, galera. Nossa, velho. Olha o tanto de arma aqui, velho. Fazer? Aí, eu tô correndo. Seu Lourenço, né? Não, porque o Ó, ar já tem um parece papacu que esperando tá aqui, já tem um molhado. boss esperando aqui. Ô, pera aí, ô, galera! Chama ele pra água aqui, Rafa. A piscina. Ah, morreu, morreu, Morreu afogado. morreu. Ele não sabe nadar. Se fudeu. Aqui, ó, vai mais um. Ai, ai. Ô, louco, perdi uma vida danada. Vou esperar ele dar a chá aqui em mim aqui, ó. Ô, quer saber de um negócio? Vou tacar uma granada no pé deles aqui. Não consigo abrir inventário. Aqui, achei. Pulou, pulou. Oxi. Fiquei com nada de vida, tá? Ó, ele caiu e voltou, caiu e voltou. Veio, veio, veio! Vem, mamou! Vem, mamou! Já mamou aqui embaixo já. Perdemos Ah, todas as vamos armaduras, perder. mas tá bom. Ai, ai, tem mais um. Moleque, eu tô preso no bicho, velho. Olha isso aqui. Ô, não dá pra pegar essas armaduras mesmo, velho. Não. Você pensa sem armadura? Tô sem? Aham. Não tô full armadura. Você tá só com a armadura de mergulho? Ah, é a Rafa que tem essa armadura, ô Rafa. Pô, olha essa merda aqui, velho. Olha isso aqui, Lian. Olha esse buraco aqui. Tem um cara ali dentro, pô. X1, X1, X1. Ó, cortou a cabeça. Decapitado. Galera. Galera. Ah. Galera. Não, vou esperar ninguém não. Negativo. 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 Ela já esperou um mês já, manda ela vir amanhã. Coitado, Galera. coitado. Tá desabando essa bosta aqui, pô. Já peguei a pá e tô vazando já. Coitado. Não vou. Dá licença aí, cacete!
Meu Quem tem coragem de Deus. pular lá a casa delta lá? Quem tem? Coitado. Mano, eu pulo, hein? Não tem como pegar de volta, Rafa. Tem sim, tem sim. Então vai lá, Rafaela. Não vou. Vai lá. Senão vai ser empurrada. Ô, você viu Vai, um negócio Rafa. aqui, filho? Vai, Rafa. Olha. Ah. O quê? É bom você ir, velho. Não, vou mostrar um negócio pra você que eu vou fazer aqui, espera aqui. Cadê? Ó, fica olhando pro pai aqui. Calma, deixa eu só achar o que eu tô procurando aqui, que eu não sei onde que fica, velho. Aqui. Se liga aqui na mão do pai. Vai, Rafa, vai, Rafa. Não Anda dá, pra eles frente. não, Anda não pra frente. deixa. Ah, então aqui é só travado mesmo. Cadê minha asa delta, gente? É, aqui é travado. Tá na mão, tá não. Deve Vai ter subir na guardado. parte. Rafa. Beleza. Fica Fiquei na, sem ela, tá lá embaixo. fica na esquerda. Não, não tá mais no meu inventário. Não, mas não tá aqui no chão também, não, ué. Não. Você tá aí, tá... Aqui em cima, Rafaela, aqui. Ó, achei uma asa delta, galera. Tá, Bem, coitado. bem louca correndo pegar, velho. Uai, como é que sai dessa bosta aqui Ó. agora? Eu chego e pá nele. Ô, galera, como é que Nossa, sai dessa galera. merda aqui, Tá velho? ruim agora, tem que voltar tudo agora só. Vai tomar no rabo, velho. Morrer aqui não é mais fácil, não? Não é, né? Foi só pra gente ver o laboratório dos caras ali e vazar? Só pra dar um gostinho que tá esperando, né? Falta muito pra terminar? Terminar o jogo? É. Falta. Uhum. Nós nem achou o campo de golfe ainda. Vamos lá? Nossa, é longe, viu? Nós vamos voando. Com o que você vai? Asa delta. Qual? Aqui eu vou pegar. Já que eu vou passar o jogo inteiro sem essa bosta aí. Ai, meu Deus do céu. Ah, muito remédio aqui, velho. Sério mesmo. Que bosta. Ô, tô Como é que o cara perdido pode aqui, carregar 15 pedra grande e 4 remédios, velho? Ô, alguém tem coragem de tacar uma granada aqui pra ver se esse ouro quebra aqui, velho? Tô com uma... Dá licença aí, Léo. Vou tacar aqui, ó. No cantinho aqui, ó. Ó. Que isso? Quebra insta, velho. Vai nada. Não, é só na picareta mesmo, velho. Você se cansou. Nossa, aqui eu preciso de uma cama urgente. Sim. Vou dar uma energeticada aqui nele aqui, sem dó. A estamina dele Tem como fica... misturar vodka com energético? Não. Galera! Pera aí que o pai vai dar um jeito nele aqui. Pera aí que o pai vai dar um jeito nele aqui. Toma aí, engole esse coco aí. Engole esse coco aí, vai. Você fica pianinho. Alguém tira essas pedras do meio aqui, velho. Pô, nós não veio aqui? Não, ele acabou de abrir isso aí. Vai Que pra nós ir isso, velho? embora, né? Isso aqui era o ninho dele, velho. Nossa. Nossa, já tomei. Ah, já tomei uma pasada de alguém aqui já, velho. Eu disse que eu vou. Vai, Rafa, vai na frente, Rafa. Um de cada vez, pra você não bater em ninguém. Tem como tirar o Friend Fire, não? Só da Rafa. Já corre, sai correndo aí já. Um vagabundo deitado. Ó, esse aqui morreu de... O que tá tímpano dele tá estrapalhado estourado, pra cá? velho. Tá fuck. O cara tá me enfrentando em caverna aqui pra quê, velho? Vai, Lian. Meu, tô escutando uns barulhos estranhos aqui, Ah, velho. o cara fica dando... Fica parando, velho. Ó aí! Ó, olha, a Rafa Aí. passa pelos bebês sem mais nem menos, ó. Ah, quem ficou com esse lasco aí também, ó. Onde que eu meter o lodo do jogo? Gente, eu tô com muito sono. Eu vou ter Ué, que galera. dormir um pouco. O que faz aqui? Aqui é só descer mais, velho. Mano, eles estão me matando. Vocês me deixaram aqui morrer pra eles? Correr, Rafa, é só bebê, correr. Rafa, é bebê, pelo amor de Deus. Só correr. Galera, vocês não acreditam aqui embaixo.
Tem nada. Não Tem nada. aceita esse aqui não aceita. Vai na frente então, olha. Aqui já saída da caverna já, ó. Já, finalmente, velho. Aleluia! Nós saímos lá na praia ainda. Não, não. Como eu odeio ficar em caverna, velho. Eu acho que vou deixar um presente pra vocês aqui, hein. Ó. Ué, não foi aqui que nós entrou? Ficar ligeirinho. Só ficar ligeirinho. Acabou mais um vídeo, então? Acabou, velho, acabou. Ô, Rafa Boiana! Achei que tinha morrido, velho. Não. Tava descendo igual um troço no esgoto. Batendo tudo que é canto?